galerinha, aqui quem fala é o Cauê, pessoal, e hoje estamos aqui no Roblox para jogar um mapa muito louco, pessoal. Hoje a gente vai criar, sabe o que? Sabe o que a gente vai criar? A gente vai criar uma fábrica de Pokémon. Isso mesmo, hoje a gente vai ter a nossa primeira fábrica de Pokémons, né? Não sei se a gente vai fazer, eu não sei se a gente vai fazer o Pokémon de fato, mas vai ser uma fábrica de Pokémon. E lembrando, pessoal, que antes de começar esse vídeo, lembrando também que todos os dias sai Roblox no canal. Então você que é fã, maninho, venha todos os dias que sai Roblox. E também sai um vídeo de Minecraft, galera. Então venha todos os dias no canal, que sempre vem uma coisa bem bacana. Bom, chega de enrolação, já vai deixando o seu gostei aí se você é da família Craft, né? Já vai dar tacando gostei e vamos começar a nossa fábrica, pessoal. Bom, estamos com 0 Pokécoins. E pra começar aqui, a gente tem que só dar start aqui, ó. Start work. Vamos começar aqui, ó. Pronto. A nossa fábrica já vai começar a funcionar. Já vai começar a fazer pokebolas aqui, ó. Ó, olha que maneira. E essas pokebolas vão dar dinheiro pra gente, né? Tem uma maninha aqui. Oi, Daniel. Tudo bem? Você é fã do canal, Daniel? Muito obrigado, Daniel, que tá participando do vídeo aqui, né? Tem um maninho que sempre tá on. Tá, vamos lá, galera. A gente tem que pegar quanto de dinheiro, tá? Deixa eu ver. Não, não. Isso daqui... Ah, tá. Não, isso daqui a gente tem que usar dinheiro real para pagar. Então, o primeiro que a gente pode comprar ou é 55 ou é 100. 85, né? Mas eu acho que esse de 85 é pra gente arrumar um local ainda. Não é nem pra arrumar a produção. Tá, peguei 75. E agora... Não, na verdade, eu tô com 140. Caraca, eu vou pegar um... Não, não vou... Ah, dá pra pegar um de cada, ó. Deixa eu pegar aqui mais 20. E galera, a gente tá com duas... Agora, ó, vamos lá. O que que a gente melhorou? A gente melhorou agora, vamos... É, em vez de... Um tá fazendo 5 pokebolas por minuto. E o outro tá fazendo 10, basicamente. Ah, minto. Um tá dando... Na verdade, cada pokebola tá dando 5 de coins e o outro tá dando 10 de coin. Então é isso. Ah, beleza. Daqui eu acho que vai aumentar a nossa velocidade pra começar a fazer, ó. Quando ele passa, ele fica mais rápido. Ó. Caraca! Ah, não, é a moto! Eu achei que era a máquina. Eu falei, caraca, vai explodir. Mas não, não, era a moto ali que tava gritando. Beleza, ô, ô, dá pra parar aí de gritar com a moto, por favor? Tá, beleza, estamos com 120. Que isso? O cara tá me acertando. Oxi. Sai, moço. Tô tentando ser... Tô tentando criar aqui minha fábrica. Sai, sai. O cara tá atacando, galera. Já pegamos 500 e pouco. Deixa eu ver quanto eu tô de dinheiro. 805 ali, ó. Tá aparecendo. Nossa, morri. Ó, o cara não deixa, velho. Meu Deus, velho. Sai daqui, moço. Por favor, sai daqui. Nossa, que cara chato, velho. Beleza, deixa eu ver aqui. Não, ainda não dá. Bom, esse daqui tá fazendo 15, esse 10 e esse 5. Beleza. O que que o cara tá fazendo aqui? Ele vai matar, né? Olha, já estamos com quase... Caraca, estamos pegando muito din-din rapidinho, galera. A gente tá ficando rico aqui no jogo. E é muito bom, porque falta pouquinho aqui. A gente já consegue comprar esse, que faz mais 20. A gente consegue fazer esse, faz 1000. E caraca, o cara tá me matando. Galera, voltei aqui. Aparentemente ele foi embora, né? O cara que tá matando a gente. E voltamos aqui. A gente tá com quase 5 mil de dinheiro. Então a gente consegue comprar mais uma máquina, né? Que faz pokebola. E essa daqui dá 25. Então a gente tem uma máquina de 25, uma máquina de 20, uma máquina de 15, uma de 10 e uma de 5, que dá... isso tudo pokebolas, né? Então a gente já tem que começar a comprar o resto. Bom, a gente pode dar um upgrade aqui de 2500, que eu acho vantajoso. Então é sempre bom a gente melhorar ali. E agora tá bem rápida, galera. Tá bem rápido, ó. Bom, galera, voltei aqui. É que deu uns probleminhas, mas voltamos. Bom, vamos lá. Eu ia falar qual que é os nomes dos pokémons. Esse aqui é o Pikachu. Esse aqui é o Bulbasauro. E Squirtle. E Charizard, galera. Então a gente já tem a maioria dos pokémons legais, eu acho, né? É que eu curto muito Charizard, mas daqui é a evolução dele, né? É Charizard. Caraca, eu quase certeza que eu tô errando algum. Provavelmente, galera, eu não lembro todos os nomes, porque eu não sou tão fã de Pokémon. E caraca, eu fui ver o negócio ali e já tô com 50 mil. Bom, vamos lá, vamos fazer as coisas. Dá pra gente comprar... Ixi, não, não dá pra comprar muita coisa, não. Dá pra gente comprar esse de 50 mil... Que é um Charizard, cara. Caraca, mano. Não, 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 não. É sério isso, é sério isso. Galera, a gente comprou um Charizard. Caraca, ele é muito bonito. Nossa, mano, já começamos topzão, velho. Meu pai do céu.
A gente já tá ficando muito bom aqui, já tá, a nossa casa já tá começando a ficar topzinha, ó, pronto. Já estamos colocando detector, já tô arrumando agora segurança pra ninguém poder entrar aqui e ficar atrapalhando a gente, tapetinho. Botar agora também um negocinho aqui pra poder, vou comprar tudo que puder aqui, não, esse daqui não dá. Mas já conseguimos fechar aqui. Bom, vamos lá, o que, que dá pra comprar? Esse daqui é tudo 10, caraca, tudo caro pra caramba, 7 mil, não. Esse daqui não é não, esse daqui é 20 mil, 20 mil, 4 mil, esse daqui dá. Olha, uma esteira. O que, que é essa esteira pra cá? Ai, pra fazer... Caraca, é pra fazer mais produção, galera. Nossa, beleza, vai, tamo com 6.200. Ali já tá saindo... Nossa, por minuto ali sai pra caramba. Deixa eu ver quanto tá saindo por minuto. Caraca, velho. Nossa, não dá nem pra contar, olha isso, velho. Meu Deus. Olha, acho que vai 300 por vez. Meu Deus, tá bom. 10 mil, vamos comprar aqui, vamos comprar mais um produtor, beleza. Pra começar a trabalhar, fazer mais pokebolas, porque aí a gente vai aumentando a nossa renda. Então vamos lá, vamos colocar um de 7, beleza. Agora Zubat, olha o Zubat. Caraca, até aqui tem Zubat, galera, até aqui. Beleza, vamos lá, 4.100. Dá pra gente comprar o próximo, esses daqui de 7 mil. Vou pegar os de 7 mil aqui, que são mais baratos. Aqui, pronto, falta pouquíssimo. Deixa eu ver ali, é 7.500. Bom, já tá indo mais rápido a nossa produção, galera. Eu não sei qual outro Pokémon que a gente vai conseguir agora. Eu tô torcendo, deixa eu ver. Não sei. Qual, ixi, velho. Qual que eu tô torcendo? Ó, já vi o Charizard, que é o que eu ando mais curto. A evolução do Bulbasauro também eu curto pra caramba. Mas, não tem muito que eu queira agora, não. Caraca, meu Pokébola gigante aqui, ó. Não! Nossa, não é uma... Galera, eu ia falar alguma coisa aqui, mas o que acontece? Tem um cara me atirando aqui. Sai daqui, moço. Ai, velho, eu não lembro o nome desse Pokémon, galera. Se eu não me engano, é Voltorz, alguma coisa assim. Eu posso estar errado. Com certeza eu devo estar errado. E, caraca, eu peguei 39 mil aqui, mano, enquanto eu fui... Tentar ver se esse cara sai daqui de casa. Sai daqui, moço, por favor, sai da minha casa. Sai da minha casa, moço, por favor. Aqui, pronto, vamos comprar. Caraca, eu tô comprando, é Voltorb. Ah, tá certo, tava, é Voltorb, tá, galera. Eu não errei, não. Pronto, vamos lá, dá pra comprar um Bulbasauro. Que é 20 mil, mas eu não quero comprar um Bulbasauro, eu quero melhorar a nossa fábrica. Que aí depois a gente pode comprar todos os Pokémons. Tá, beleza, a gente comprou uma máquina. É, uma máquina, beleza. Pidgey, ah, tá, tem um Pidgey ali pra poder ser feito. Tá, vamos lá, pegar aqui o dinheiro. Estamos com 23. Vou comprar aqui uma de Pidgey. Pronto, agora a gente vai comprar mais. Aqui, mais Pokébola. É, 19 mil, beleza, vamos esperar aqui chegar a 19 mil. E aí a gente já compra. Galera, primeiro vamos fazer a nossa produção em massa. E depois a gente pensa fazer o resto, né? Porque se eu for comprar esse Pokémon, eu vou gastar muito dinheiro agora. Então vamos pensar fazer o resto. E aí depois a gente compra tudo. Pronto, agora vamos comprar mais uma de Pokébola. E o próximo é o Rattata. Caraca, eu não quero Rattata não, velho. Isso é louco, o Rattata é muito ruim. Nada contra o Rattata, galera, mas, né? É que no Pokémon GO ele é muito fácil de encontrar. Beleza. Falta quanto aqui? Quanto que é aqui? É 23 mil? Tá, beleza. Aqui tá dando... Caraca, esse daqui tá dando 40, 35. Eita, Belba. Tá dando tudo isso mesmo? É, tá melhorando, verdade, ó. Caraca, verdade, tá dando muita. Nossa, já estamos chegando a 10 mil sem fazer nada. Olha, 17. Aquele é 23, 19. Deixa eu ver, espera aí. Aqui é 10 mil, né? Senão até daria ali, ó, pronto. Ah, não, é 23. Falta pouco, aí, pronto. Foi, galera. Só pegar aqui, agora é de Rattata. Nossa, ainda dá pra fazer muito ainda. Caraca. Tá, isso daqui ficou quanto? Bom, 26. Galera, eu vou fazer o seguinte. Eu vou deixar somando aqui. Quando eu tiver uma quantia boa, eu volto. Vamos lá, ó. Bom, galera, conseguimos pegar aqui, eu acho que 40 mil já. Então, vamos... Aqui já estamos com 49 mil. Não, vou querer pegar 50, vai. Vou querer pegar 50 pra ficar certinho. Bom, vamos lá. Vamos gastar 26 aqui. E agora pra... Nossa, é 30 e 40, velho. Meu pai do céu, tá ficando muito caro as coisas aqui. Mas é o que tem, né, galera? Aí já dá pra daqui a pouco completar aquele. Vamos pegar aqui, beleza. Já estamos com 32. E agora a gente fez uma de... Qual que... Ah, não. Não fizemos de nenhum ainda. É mais uma produção de Pokébola. Esse aqui é de 50 Pokébolas. Caraca, mano.
Na verdade é Pokécoins, né? Bom, agora a gente vai fazer Mewtwo. Nossa, de Mewtwo? Caraca, a gente vai fazer. Não, peraí. Esse daqui a gente precisa fazer. Qual que é o Mewtwo? Peraí, eu tô tentando confundir. Eu acho que eu tô confundindo. Qual que é o. É o Mewtwo ou. Não, deve ser outro. Não. Vamos ver. Caraca, velho. Na verdade, vai demorar pra caramba. Deixa eu ver aqui mais ou menos quanto que é. É 40 mil. Na verdade, a gente podia tentar ver essas de 10 mil aqui, já que eu tenho dinheiro muito, né? Dá pra gente começar a comprar as coisas. Ó, vamos comprar um de Pikachu, uma estátua. Olha, caraca, eu comprei várias estátuas do Pikachu. Três estátuas do Pikachu, de preferência. Vamos comprar agora. É... deixa eu ver, o que é isso daqui? Ixi, eu não sei. Ah, mais uma do Pikachu. Bulbasauro. É, do Bulbasauro é 20 mil, falta pouco. Acho que eu já tenho 20 mil aqui. Não, 6 mil. Ui! Vai, ó, galera, tudo, olha a nossa produção em massa, velho, olha isso, cê é louco, muita coisa acontecendo aqui, deixa eu ver quanto que é lá aqui, é 20 mil, né, 20 mil, é, na verdade a gente vai precisar 40 mil pra poder fazer os dois, tá, vamos esperar aqui, na verdade já vou pegar aquele ali, Bulbasauro, eu quero você, Bulbasauro, ó que bonitão, caraca, olha esse Bulbasauro, vamos lá, 20 mil agora, galera. Aí a gente já tá, vai ficar tudo pontinho, vai faltar só o resto. Tamo com 11, deixar aqui. Nossa, o bom que tá indo muito rápido. Ó, dá pra contar, ó. Dá pra contar que já tá chegando. Deixa eu ver, já tá 17, 18 daqui a pouco, ó, 18. E aí já era, pronto. Já foi. Aí, 21 mil, galera. Pronto, compramos agora o segundo Bulbasauro. E agora vamos ver o que a gente falta pra comprar aqui. Tem um de 10 mil aqui que eu quero comprar também. Pegar aqui, ó. Esperar, aí a gente já pega esse de 10 mil. E aí o resto a gente compra tudo em máquina, né? Beleza, 10 mil aqui. Aí, olha galera, já tá ficando, caraca, lindaço, velho. Deixa eu ver onde tem, tá lançando aqui. Ixi. Ah, tem um de 70 mil aqui, galera. Nossa, mano, 70 mil. Você é louco, não vai dar não. 70 mil é muita coisa. Daqui é quanto? 40, né? 40? É 40. Bom, galera, vou esperar 40 mil aqui. Quando chegar, eu volto. Vamos lá. Bom, galera, consegui pegar 71 mil aqui já de Pokécoins. E agora a gente já consegue fazer algumas coisas, vai. Por exemplo, a gente consegue comprar essa de 40 mil aqui, que é... Ah, tá. É mil. Ah, falei errado. Eu acho que era outro. Eu tava vendo como é que eu não conheço tanto, galera. Mas beleza. Bom, esse daqui agora é 50 mil e falta pouco. Nossa, ainda bem que a gente... Eu fiquei um pouquinho guardado aqui, velho. Senão não ia dar, não. 50 mil, a gente fez mais uma produção de Poké... Não, eu ia falar de Pokébolas, mas na verdade... É de Pokébolas, na verdade. Mas é de Pokécoins, né? A maior produção. Caraca, 55. Bom, agora, eu acho que só tem como fazer o andar de cima, galera. É, a última coisa que falta é fazer o andar de cima. Mas, galera, eu vou acabar o vídeo por aqui. Se vocês quiserem que eu faça a continuação desse vídeo, quer que eu faça o andar de cima com mais pokémons, não se esqueça do gostei, porque só assim eu vou saber que vocês vão querer, galera. Beleza? Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Tamo junto, família. É nóis. Até o vídeo de amanhã. É isso. Falou!